mais seu capítulo do dia. E se você gosta de assistir Fátima Go, se inscreva no canal e ative o sininho. Vamos ao vídeo. Melting chega em casa e a mãe da Melting pergunta onde a Melting passou a noite. Melting, chega, me deixa em paz, me dá um tempo. Todo mundo fica no meu pé, já estou cansada disso. Melting corre para o quarto e a Guy vai atrás da Melting. Guy, diz, você passou a noite com ele, né? E a Melting diz, não é da sua conta, Guy. Chega! Nisso, a mãe da Melting entra no quarto e a Melting diz, a gente vai embora daqui. Tudo vai ficar para trás. Enquanto Mustafa liga para uma pessoa e diz, então está tudo combinado? O barco está pronto para amanhã às 10 horas, eu não quero nenhum erro. Mustafa está preparando uma surpresa para Fátima Go. No restaurante, Fátima Go, Emily e Kerim estão conversando e o Emily diz que vai depor a favor da Fátima Go, sim, que vai falar sobre a Su. E a Fátima Go e o Kerim agradecem. Kerim pergunta quando vai sair o resultado das provas da Fátima Go e a Fátima Go diz que o dia 10. E o Emily diz, eu acho que você passou, o Kerim diz, eu também acho. Fátima Go diz, tomara que sim, Fátima Go vai ajudar a Mary. Enquanto o Kerim continua conversando com Emily. Mary pergunta se o Emily vai à audiência. Fátima Go diz que sim e a Mary fica feliz. Fátima Go pergunta se a Mary viu a Mukadez. Mary diz que viu a Mukadez sim, que fingiu que tinha esquecido a garrafinha de água do Murat e que quando entrou na escola a Mukadez estava abraçada com o Murat. Fátima Go diz que ela sente falta do Murat. Mary diz, eu falei tudo o que eu queria para a Mukadez, pedi para ela ir na audiência, mas é ela quem decide. Nisso, Fátima Go lembra que não convidou o Emily para o aniversário dela, vai para convidar e o Kerim diz que já convidou e o Emily diz que vai. Fátima Go e Kerim entram no restaurante e o Kerim pergunta se a Fátima Go vai cantar no aniversário dela. Fátima Go diz, eu não vou falar nada. Kerim diz, você tem que falar o repertório para a gente ensaiar. E a Fátima Go diz que não vai falar nada. E o Kerim dá risada. E à noite, na casa da Fátima Go, Fátima Go, Kerim, Mary, Rami, Kadir, Emily, todos os convidados estão lá felizes, jantando. Mary chega com bolo, já cantando os parabéns da Fátima Go. Todos cantam os parabéns para a Fátima Go. E a Fátima Go vai assoprar as velhinhas e faz um pedido. E todos dão os parabéns para Fátima Go. Kerim vai dar os parabéns para Fátima Go. Fica constrangido de abraçar Fátima Go. Fátima Go abraça o Kerim. Kerim dá um beijinho no rosto da Fátima Go. E o Emily diz, todos deram teu presente de aniversário, Fátima Go. Eu não vi o Kerim te dando. E a Fátima Go diz, o Kerim me deu o presente ontem. Enquanto o Mukadez está pensando, lembrando do dia em que a Fátima Go estava no hospital sofrendo muito pelo mal que tinham feito a ela. Nisso, Sally chega, Mukadez, chateada de você me deixou o dia todo aqui sozinha. E o Sally diz, eu estava trabalhando, prometo que não vou mais te deixar sozinha. E a Mukadez diz, eu estava sem dinheiro e eu gastei todo o dinheiro pegando um táxi para ver o Murat. Sally pergunta para Mukadez que dia que ela vai tirar o bebê. Que não é para ela ir sozinha, que ele vai junto. Mukadez diz, tá, e o Sally diz, eu estou pensando, essa semana eu vou estar ocupado, podemos ir na quinta semana que vem, pode ser? E a Mukadez diz, vai ser que dia? Dia 16. E na festa da Fátima Go, Rami convida a Fátima Go para dançar, a Mary vai dançar com o Kerim, e o Kadir se aproxima da Mary e diz, posso dançar com a Mary, Kerim? E você dança com a Fátima Go. Kerim vai dançar com a Fátima Go, Fátima Go fica com vergonha. E o Kerim diz, lembra, é nossa segunda vez que estamos dançando. E a Fátima Go diz, é a primeira vez fomos obrigados. E o Kerim diz, eu estou tão feliz quanto naquela primeira vez que dançamos juntos. E você está ainda mais linda. Mary e Kadir estão dançando felizes e a Mary olha para Fátima Go e para o Kerim felizes dançando e diz, coisas boas podem acontecer. E o Kadir diz, a nossa felicidade é a melhor maneira de lutar contra tudo. Enquanto isso, Mustafa está lá, observando o barco que vai se aproximando da casa da Fátima Go.
Munir liga o Mustafa, diz que está ocupado. Munir desliga o telefone e o Rechate diz: ele é um sem vergonha, atrevido, sabe que precisamos dele. Isso sim, que droga! E eu não posso fazer nada contra ele. Rechate está nervoso. Munir diz: precisamos manter a calma. E a Perian diz: eu acho que o Mustafa não é assim. E eu acho que a Melten não tem nada com o Mustafa. Conhecemos bem a Melten. E o Rechate diz: não conhecemos bem até os nossos filhos, Perian. E na prisão, Erdon fica lá, assinalando cada dia que passa e contando cada dia que falta para chegar na audiência. Nisso, um barco se aproxima ali da casa da Fatima Gu. Um homem se aproxima e diz quem é a Fatima Gu e pede para a Fatima Gu assinar. E ele entrega um cartão, que ele pega aquele cartão nervoso. Mary se aproxima e diz: é dele, Kadir. Diz: deixa eu ler. Kadir lê o que está escrito. E está escrito o seguinte: eu vou mandar os meus parabéns para você do céu às 10 horas. Feliz aniversário com amor, Mustafa. Kerim fica furioso e é uma foto de fogos de artifício. Kerim fica muito nervoso. Nisso começam barulhos de fogos e o Kerim abraça forte a Fatima Gu para proteger a Fatima Gu. E nisso todos ficam olhando a queima de fogos e a vários formatos de coração. Kerim está com cada vez mais raiva do Mustafa. E os convidados perguntam se aquele é o presente surpresa do Kerim para Fatima Gu. Enquanto o Mustafa fica observando de longe a queima dos fogos. Assim que acaba a queima de fogos, o barco sai e o Kerim corre atrás, gritando. Kerim está muito nervoso. E depois que todos os convidados vão embora, Fatima Gu chora. E a Merin diz: minha querida, não chore. E o Kerim fica observando de longe com muita raiva. E a Fatima Gu diz: eles estragaram também essa noite. É sempre assim, Merin. Merin diz: não fique assim, minha querida. Você ainda vai ser muito feliz e ninguém vai impedir isso. Logo vai sair o resultado dessa prova, lembra? Eu tenho certeza que você vai passar e vai ser muito feliz. Enquanto o Rami está contando uma historinha para o Murat, Kerim nervoso passa pela Fatima Gu e pela Mary e diz: boa noite, vai para ir para o quarto. Fatima Gu corre e diz: espera, Kerim. Fatima Gu diz: obrigada, você arrumou tudo desde cedo para a noite ser perfeita. Muito obrigada. Kerim diz: tentei fazer tudo perfeito, mas os fogos não foram ideia minha. E a Fatima Gu diz: esquece isso. E o Kerim diz: ele é um desgraçado, vai pagar por isso. Fatima Gu diz: chega, Kerim. Fatima Gu diz: está na cara porque ele fez isso. Me escuta, essa vez não faz nada. E o Kerim diz: ele sempre me provoca. Será que eu não posso fazer nada contra ele? Fatima Gu diz: tudo o que você fizer vai afetar a audiência. Por favor, não faça nada de errado. Kerim diz: ele sabe, por isso que se comporta assim. Fatima Gu diz: ele faz isso porque é um incapaz, está sozinho, é um fraco. Ele sabe que perdeu tudo. Está se vingando de si mesmo, está tentando se machucar. E o Kerim diz: então vou machucar o Mustafa para valer. E isso está aparecendo, um show de poder. Ele tenta te iludir com isso. E a Fatima Gu diz: ele nunca vai me iludir. Ele pode usar o dinheiro do Ziyashara como quiser. Eu nunca mais vou gostar dele, nunca. Ele é um infeliz e você não precisa ter ciúmes dele. Querins, eu não sinto ciúmes. Eu sinto medo, Fatima Gu. Medo. O Mustafa é mau e perigoso, e a Sharan também. Eu tenho medo das coisas que podem fazer contra você. Tenho medo de te perder. Fatima Gu faz carinho no Querin e diz: então não tenha medo. Kerim diz: eu amo você, Fatima Gu. Kerim vai para beijar Fatima Gu. Fatima Gu sai correndo. E chega o dia para Fatima Gu ver se passou ou não na prova. Todos estão no restaurante nervosos e a Mary olha na internet e vê que a Fatima Gu passou na prova. Fatima Gu fica feliz, agradece o apoio que a Merin deu a ela. Merin diz que o esforço foi todo da Fatima Gu. Fatima Gu feliz diz: eu vou ligar para o Kerim e contar. Fatima Gu liga, Kerim atende. E a Fatima Gu diz: saiu o resultado da prova. E o Kerim diz: você passou? Fatima Gu diz: não. E o Kerim fica triste, diz: mas não se preocupe, na próxima você passa.
E a Fátima Godando risada diz: é, porque nessa eu passei. Kerim diz: você me enganou, hein? Fátima Godá risada. E o Kerim diz que está muito orgulhoso e feliz, porque a Fátima Godá conseguiu. Fátima Godando risada diz: Mery, enganei o Kerim direitinho. Primeiro ele ficou mudo quando eu disse que não passei, depois ficou super feliz. Fátima Godá diz: vamos ligar para o Kadir. Mery diz: ótimo. E a Fátima Godá diz: você liga porque eu estou ocupada. Mery dá risada. E todos se reúnem para comemorar que a Fátima passou na prova. Kadir diz que está muito orgulhoso e que pretende ainda comemorar muitas coisas ali junto com todos. Kadir diz: mesmo depois do processo, vou continuar em contato com vocês. Vocês são a minha família. E na prisão, Erdogan continua marcando lá quantos dias faltam para a audiência. Enquanto Melton e a mãe da Melton vão para os Estados Unidos, Erdogan continua anotando quantos dias faltam para a audiência. Faltam 2 dias para a audiência. Fátima, Gül, Kerim, Merin, Emine, Kadir, Rami vão para a cidade onde será a audiência. E Erdogan continua anotando e no dia seguinte será a audiência. E Mukaddes está dormindo, vê que o Sally não está na cama. Mukaddes vai ver o que o Sally está fazendo. E o Sally está no telefone falando com Munir. E a Mukaddes fica ouvindo. E o Sally diz: eu estou cuidando dela, o que mais quer que eu faça, hein? Eu disse para ela não fazer nada como você falou, Munir. Ela vai tirar o bebê. Eu já tive muitos problemas e fique sabendo, Munir. Eu fiz a minha parte, não importa o que vai me oferecer, eu não vivo com essa mulher. E quando vai começar a audiência? Me liga quando acabar. E assim que o Sally sai do banheiro, Mukaddes, com muito ódio, diz: quem é você, seu desgraçado, canalha? Ele te comprou, não comprou, você está fazendo isso, amando do Munir, seu miserável. Você queria que eu não fosse audiência, eu larguei tudo por você, seu desgraçado. E não me toca, tire as mãos de mim. E o Sally diz: pare de gritar, eu bato em você. E a Mukaddes diz: isso, bate, seu canalha, você é amigo daqueles canalhas que agarraram a Fátima Gül à força. Sally diz: o quê? O que você está falando? E a Mukaddes diz: é, você fez tudo isso comigo para salvar 3 homens imorais que agarraram a Fátima Gül à força. E o Sally diz: peraí, do que você está falando? O que que eles fizeram? Do que você está falando, Mukaddes? Hein? E a Mukaddes conta para o Sally. E chegou o dia da audiência, Sally e Mukaddes estão conversando, Sally está muito nervoso. E o Sally diz: caramba, eles me enganaram, Mukaddes? Cambada de safado, canalhas! E a Mukaddes diz: você é igual a eles, fez isso comigo, pensando só em você. E o Sally diz: eu não sabia que o problema era esse, Mukaddes. Eu perguntei várias vezes, ele me disse que era só audiência das terras, não me disse nada, Mukaddes, nada, eu juro. Se eu soubesse dessa história suja, não deixaria ele fazer isso comigo. E a Mukaddes diz: isso também é errado, não importa se saber ou não, porque isso não muda o que você fez comigo. Eu que sou uma idiota em acreditar em você de novo. Sally diz: eu sinto muito, Mukaddes. Mukaddes diz: dessa vez você me magoou demais, Sally. Eu nunca fui tão menosprezada assim. Eu deixei tudo por você, tudo à toa. Sally diz: eu fiz uma coisa errada, me perdoe. Mukaddes diz: eu não tenho mais para onde ir. Mukaddes chora. E o Sally fica olhando, Mukaddes diz: eles não vão me perdoar nunca, Sally, nunca. E o Sally diz: se você destruir o Munir, eu acho que teu marido te perdoa, Mukaddes. Todos vão te perdoar, é isso? Vai lá, Mukaddes. Eu vou comprar as passagens agora, vou te dar dinheiro, confesse tudo e os faça passar vergonha, Mukaddes. Destrua eles, Mukaddes. Esse é o capítulo do dia, gente. O que vocês estão achando, hein? Escreva nos comentários qual seu personagem favorito. Muito obrigada e fiquem com Deus.